Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Essa foi a música Bailinho na Capela aí, que eu toquei junto aí com a Malu Gaiteira, ela que lá de Blumenau e que está me visitando aqui na minha região. Então, se você gostou do vídeo, deixa seu like. Ali ao fundo a gente tem essa água bonita aí no fundo. Então, essa linda paisagem que a gente montou aqui hoje. Se você gostou, por favor, deixa seu like, seu comentário, se você gostou. É isso. Então, siga minhas redes sociais, que é Gugu Gaiteiro. E as minhas, que são Malu Gaiteiro. Pessoal, olha só o que a gente achou. Vamos entrar aqui bem de mansinho, vou falar baixo. Olha que coisa mais linda, gente. Vamos com calma. Olha ali a garça em cima ali desse tronco. Meu Deus, agora que coisa linda, minha gente. Vamos com calma, mas olha aí. Que bonito.